Olá! Você já parou para pensar sobre a origem da palavra filosofia? A palavra filosofia é de origem grega e significa amor pela sabedoria. Ela surgiu quando o homem passou a refletir sobre o funcionamento da vida e do universo. Ele buscava soluções e explicações para a existência humana. Por volta de 800 a.C., na sociedade grega, tudo era explicado através dos mitos. Eles criavam explicações mitológicas sobre todas as coisas. Sempre havia um deus ou uma lenda por trás de um fato. A filosofia surgiu por volta do final do século 7 e início do século 6 a.C., na cidade grega de Mileto. O primeiro filósofo, de acordo com os historiadores, foi Tales de Mileto, o responsável pelo surgimento da filosofia. A história conta que algumas características contribuíram para o surgimento da filosofia na Grécia. As viagens marítimas, por exemplo, permitiram aos gregos descobrirem que os locais habitados por deuses ou heróis, segundo diziam os mitos, na verdade eram habitados por outros humanos. Essas viagens desmascaravam o mundo e foi a partir daí que o homem passou a buscar explicações sobre a origem do mundo.